Procurando por algo em particular? Isso é do Lord Moreau? Deve ser isso que chamam de beleza grotesca. Sentir fome é estar vivo. Deixe comigo. Essa modificação pode ser feita num instante. Prossiga. Mal posso esperar. É só um momento. Aqui está. Coma comigo. Eu não me incomodaria de comer isso de novo. Comida é vida. Mal posso esperar pelos próximos ingredientes.
Fique à vontade para examinar as mercadorias. É tudo um investimento, Ethan. Um momento, por favor. Ah, ah. Apenas me ignore. Pode comprar a arma de volta se quiser. Avise-me se encontrar alguma coisa. De valor. Ah, sim. Consigo fazer todo o tipo de bonito. Você tem olho para a qualidade. Obrigado. Ah, sim. Você tem olho para a qualidade. Obrigado.
Ah, sim. Tenha uma aventura maravilhosa. Thank you.
Yeah.